E olha só, daqui a pouquinho, vocês já se fora e vem assim com a gente, ó. Pra lá e pra cá. Vamos ver se a gente consegue. E agora eles estão adaptando a essa fase da pandemia, é muito bacana, né? Permite que a gente saia de dentro de casa e se divirta, né? A gente ficou muito tempo preso dentro de casa, né? E agora é um momento que a gente pode estar aproveitando bastante, né? Que é esse momento que é uma escapadinha da rotina. Thank you.